Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 98130-3463. Érica Explosão. Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. 4 pães por R$1. Lava-louça IP, R$1,89. Creme dental Sorriso 70 gramas, R$1,98. Sabão pó assim 500 gramas, R$3,90. Café Losango, R$3,49. Creme Canechon, R$5,90. Biscoito Maisena Mabel, R$3,79. Feijão Novo Super, R$6,89. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000. Com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Mantenha seu sorriso, cuide da sua saúde bucal. Em Poções, Valcop, Centro Odontológico do Povo. Aqui você encontra profissionais formados, excelente estrutura física e tecnológica, onde você pode realizar seu tratamento de cirurgia, canal, próteses dentárias, implantes, restaurações, extrações, limpeza, clareamento, aparelhos fixos e móveis. Parcelamos seu tratamento nos cartões Visa, Hiper e Mastercard. Copes. Centro Odontológico do Povo, localizado na Avenida Cônego Piton, número 100, Poções. Telefone 3431-1710. Agende agora mesmo uma consulta. Invista em você. Consulte um cirurgião dentista. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as três medidas básicas para evitar o coronavírus. Não existem outras. Não é tão difícil assim. Difícil é ficar entubado por dias nessa posição.
Difícil é ficar com sequelas pulmonares graves. Difícil é perder quem você ama sem nem poder se despedir. A pandemia não acabou. O contágio disparou de novo. Os profissionais de saúde estão sobrecarregados. Seja consciente. Por você, pelos seus familiares, pelos seus amigos e colegas. O vírus não tem cérebro nem coração. Você tem. Rural em cima da notícia. Oferecimento. TrioCJ.net, Web Rádio, Blog e Carro de Som, Loja Explosão e Érica Bijuterias, Peu Supermercados, melhores preços no atacado, Salão Realce, atendendo bem desde 1987, e Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. .net, Web Rádio, Blog e Carro de Som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, TrioCJ.net, blog, web rádio e carro de som. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia! Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caixolinha de poções em web rádio, conexão com a web rádio rural FM.net, amiga do homem do campo. A parceria é com a TVI, TV Imagem Caetanos, de Caetanos Cansanção. Vamos juntos em mais um programa Rural em Cima da Notícia. Hoje é quinta-feira, 17 de junho de 2021, 7 horas e 7 minutos, em Poções da Bahia. Bom dia, 77. O meu bom dia a você dos povoados, das fazendas, dos sítios, das cidades vizinhas. Muito bom dia a você aqui de Poções, da Bahia, do Brasil, do mundo, ouvindo a gente via internet. Muito bom dia, uma ótima quinta-feira a todos. Lembrando que estamos só via internet, né? No rádio ainda não, estamos na concorrência aí com a Rádio Rural. Enquanto isso, estamos aqui via internet, é legal. São várias opções para você nos ouvir, a partir das web rádios cj.net e ruralfm.net. Estamos também nos aplicativos RádiosNet, RádiosCast e CX Rádio. Também no aplicativo da cj.net, que você pode baixar lá no Play Store. Procura lá, web rádio cj.net, e baixa aí para o seu celular Android ou iOS. Estamos agora também no Facebook Carlito Locutor, na minha página. Você pode ver e ouvir por lá. Daqui a pouquinho eu vou compartilhar em alguns grupos também, na página Bela Vista Carro de Som. E você ainda pode conferir depois também lá no YouTube, canal Carlito B. Santos. Lá normalmente repete das 10 às 11 da manhã, tá? Esse programa. Confere lá então, dá um joinha, se inscreve no canal. Inclusive tem promoção por lá, né? Lá no canal tem promoção para quem se inscrever e deixar a hashtag Eu Quero. Confere lá no canal Carlito B. Santos. Essa promoção começou segunda-feira por lá então, tá? 7 horas 8 minutos em Poções da Bahia. 7 e 8, vamos conferir os destaques então do programa de hoje. Monitor do PIB FGV vê recuo de 0,7% na atividade econômica em abril. Nordeste tem maior queda na renda do trabalho com piora da pandemia. Novos cursos gratuitos são ofertados na área de tecnologia. Saiba como se inscrever. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa, 7 horas 9 minutos, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7 e 9, esse é o Rural em Cima da Notícia. Os outros destaques você confere agora. Reconhecimento de calamidade da Bahia, de Salvador e de outros 314 municípios
são prorrogados. Você confere também, ex-prefeito de Aiquara é condenado a devolver mais de R$95 mil aos cofres públicos. E ainda, remédio da Pfizer reduz em 37% o risco de morte por Covid-19, revela estudo no Brasil. Jequié, passageira de ônibus, é presa com 35 quilos de maconha em mala. Inclusive, seu comentário, seu Devaldo Figueiredo, já então ele vai trazer essa informação. Fraternos, Justiça Federal concede liberdade para casal de ex-prefeitos Robério e Cláudia. Vamos falar também de esporte já. Essas e outras você confere aqui no Rural em Cima da Notícia, que está no ar. O oferecimento é do trio CJ.net, web rádio, blog e carro de som. Web rádio CJ.net, a gasolina de porções em web rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. Rural, a amiga do homem no campo. Juntas, de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. E também ele. Devaldo Figueiredo. Estamos juntos, porém separados, né? Cada quem na sua residência, eu aqui no Bela Vista, seu Devaldo no Primavera. Mas daqui a pouquinho ele participa, já mandou a sua participação. Já você confere aqui no Rural em Cima da Notícia. 7 horas 11 minutos agora, 7 e 11. Primeira informação já chegando. Monitor do PIB FGV vê recuo de 0,7% na atividade econômica em abril. Tenho essa informação em áudio, você confere agora às 7 e 11. Monitor do PIB FGV vê recuo de 0,7% na atividade econômica em abril. O monitor do PIB FGV indicou um recuo de 0,7% na atividade econômica em abril, em relação a março, e crescimento de 0,3% no trimestre móvel terminado em abril, frente ao concluído em janeiro. Os resultados ocorrem na análise da série sem os efeitos sazonais. Segundo a Agência Brasil, na comparação interanual, a economia avançou 12,3% em abril e 5,3% no trimestre móvel completado no mesmo mês. Em termos monetários, a estimativa é que o Produto Interno Bruto, PIB, a soma de todas as riquezas produzidas pelo país, atingiu, no acumulado do ano até abril de 2021, em valores correntes, 2,7 trilhões de reais. Os dados foram divulgados nesta quarta-feira, dia 16, no Rio de Janeiro, pelo Instituto Brasileiro de Economia da Fundação Getúlio Vargas, IBRE FGV. Para o coordenador do monitor do PIB FGV, Cláudio, considera o alto crescimento da economia em abril em relação ao mesmo mês de 2020 deve-se à comparação com uma base deprimida, uma vez que, em abril do ano passado, a economia atingiu a maior queda na série histórica iniciada em 2000. Isso fica evidente quando analisada a evolução do PIB contra os meses imediatamente anteriores, onde a atividade econômica não tem apresentado desempenho tão robusto. Esses resultados mostram que ainda é cedo para afirmar que a economia está crescendo de forma sustentável. Para que isso ocorra, é necessário que um percentual maior da população esteja vacinado contra a Covid-19, observou. Neste relatório do monitor do PIB FGV, o IBRE fez ainda um exercício adicional, utilizando a série com ajuste sazonal típico de determinada estação ou época, porque a pandemia influenciou os fatores sazonais de 2020, que podem estar relacionados à sazonalidade. Segundo o relatório, alguns institutos de estatísticas internacionais têm feito análises desses impactos e, por isso, além do ajuste sazonal habitual, referente ao período de janeiro de 2020 a abril de 2021, foi realizado adicionalmente o ajuste sazonal para 2020 e 2021, considerando os fatores sazonais referentes a 2019 e o fator calendário corrente. Conforme os resultados, caso os fatores sazonais da série do PIB utilizados sejam aqueles do período de 2000 até 2019, a taxa de variação em abril de 2021 seria de menos 1,5%, menor que a de 0,7% observada
considerando todo o período de 2020 até abril de 2021. Esses resultados sugerem que as taxas ajustadas sazonalmente devem ser analisadas com cautela, pois a pandemia pode ter influenciado os fatores sazonais não apenas por razões econômicas, como também a estatística, recomendou o relatório da FGV. O consumo das famílias avançou 4% entre fevereiro e abril na comparação com o mesmo período do ano passado. Houve crescimento em todos os componentes do consumo. Os destaques foram o crescimento significativo dos produtos duráveis, 29,1%, e semiduráveis, 24,2%. É importante destacar que o consumo de serviços cresceu pela primeira vez desde janeiro de 2020, comentou o IBRI. A formação bruta de capital fixo, FBCF, investimentos das empresas realizados em determinado tempo, que permitem um aumento da capacidade produtiva da economia, cresceu 17,3% no trimestre móvel, terminando em abril, em comparação ao mesmo período do ano passado. Mais uma vez, pelo quarto mês consecutivo, todos os componentes da FBCF apresentaram crescimento, sendo o principal destaque o componente de máquinas e equipamentos, indicou. As exportações também aumentaram no trimestre móvel concluído em abril. A alta ficou em 9,5% em comparação ao mesmo período de 2020. O resultado, segundo a avaliação do IBRI, deve-se ao crescimento de todos os segmentos exportados, com exceção dos produtos da extrativa mineral. A importação também registrou crescimento elevado de 20,7% no trimestre móvel, findo em abril, em comparação ao mesmo período do ano passado. O desempenho foi influenciado principalmente pelo crescimento de bens intermediários. 7:16. Comunicando, Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7:16 em Poções da Bahia. Bom dia, 7:16, esse é o Rural em cima da notícia. Já pulou 7:17, hora do intervalo, já já mais informações. Agradecer aqui ao Robério Campos. Robério Campos está ligado aí na gente, curtiu aí o nosso programa. Valeu, Robério. Ribeiro Campos, seja bem-vindo aí ao nosso programa, obrigado pela sintonia, curtiu a gente aqui, né, no Facebook Carlito Locutor. O Ronaldo Souza, né, Ronaldo Borracheiro aqui, tá ligado também, valeu Ronaldo, mandou bom dia, obrigado pela sintonia. 7:17, intervalo, na volta você confere aqui reconhecimento de calamidade da Bahia, de Salvador e outras 314 municípios são prorrogados. E Nordeste tem maior queda na renda do trabalho com piora da pandemia. Os detalhes já já, após o intervalo que vem aí. Conferindo a hora certa, agora 7:17, a gente volta já. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. 4 pães por R$1. Lava-louça IP, R$1,89. Creme dental Sorriso, 70 gramas, R$1,98. Sabão pó assim, 500 gramas, R$3,90. Café Losango, R$3,49. Creme Canechon, R$5,90. Biscoito Maisena Mabel, R$3,79. Feijão Novo Super, R$6,89. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Salão Cantinho da Beleza. Produtos de qualidade para seu cabelo. Atendimento com simplicidade e profissionalismo. Tudo para sua beleza. E preços acessíveis. Direção Norma Meira. Salão Cantinho da Beleza. Travessa Cônego Piton 25, bairro Lagoa Grande.
Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Rádio CJ.net. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20x50, por apenas R$21.000. Com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. Comunicando, Carlito Júnior. De volta, e a hora certa são 7 horas 22 minutos em Poções da Bahia, 7h22. Esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caixolinha de Poções em web rádio. Conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do Homem do Campo, parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos. De Caetanos Cansanção. Aliás, hoje seu Devaldo teve que dar uma assistência médica e não estamos em cadeia com a RuralFM.net, tá? Só na CJ hoje aqui, no Facebook e nos grupos, também na página Bela Vista Carro de Som. Muito bem. Às 7 horas e 23 minutos, em Poções da Bahia, 7h23, tem sequência aqui o nosso programa. A informação agora é a seguinte, cadê a informação, produção, às 7h23? Olha só, reconhecimento de calamidade da Bahia, de Salvador e outras 315, outros 315 municípios são prorrogados. Foi prorrogado para até 31 de dezembro de 2021 o reconhecimento do estado de calamidade pública da Bahia na capital, Salvador, e outros 314 municípios. Os pedidos foram encaminhados à Assembleia Legislativa da Bahia pelos gestores e aprovados pelos deputados estaduais. A calamidade é reconhecida em face das necessidades criadas pela crise sanitária da Covid. O reconhecimento do estado de calamidade garante ao estado e aos municípios a realocação de recursos orçamentários para o combate à doença pandêmica, sem que incorram em crime de responsabilidade fiscal. O detalhamento dos 314 municípios não foi disponibilizado durante a sessão extraordinária que aprovou a medida na tarde desta quarta-feira, dia 16. A relação deverá ser divulgada no Diário Oficial do Legislativo desta quinta, 17 de junho, hoje, portanto.
7 horas 24 minutos, agora 7h24. E o Nordeste tem, né, maior queda na renda do trabalho com piora da pandemia. Tem essa informação em áudio, informação original da Folha Press, reportagem do Leonardo Viacelli, estava ontem também no Bahia Notícias e você confere agora no Rural. Em cima da notícia, às 7 horas e 24 minutos. Pulou agora, 7h25, bom dia. Nordeste tem maior queda na renda do trabalho com piora da pandemia. Com o impacto da piora da pandemia, o Nordeste amargou a maior perda salarial do país no primeiro trimestre de 2021. Entre janeiro e março, a renda efetiva do trabalho caiu 7,05% na região, frente a igual intervalo de 2020. O recuo verificado no Brasil foi de 2,2%. Os dados integram o estudo divulgado nesta quarta-feira, dia 16, pelo IPEA, Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. As informações têm como base a PNAD Contínua, Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua, do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Uma das possíveis explicações para a queda acentuada no Nordeste é a grande dependência do setor de serviços na região, indica Sandro Saquete de Carvalho, técnico de planejamento e pesquisa do IPEA. Esse segmento reúne atividades que foram atingidas em cheio pela piora da pandemia, como operações de turismo, bares e restaurantes. Empresas do gênero dependem da circulação de consumidores, que foi afetada por restrições para frear o coronavírus. De certo modo, o tipo de ocupação tem impacto nos resultados observados. Estados com dependência maior da agricultura e da indústria foram menos afetados, aponta Carvalho. As outras 4 regiões do país tampouco ficaram imunes à queda na renda efetiva no primeiro trimestre. A segunda maior baixa foi registrada no Norte, menos 3,85%, seguido do Sudeste, menos 1,46%, e Sul, menos 0,97%. O Centro-Oeste teve o recuo menos intensivo, menos 0,84%. O estudo também informa que a crise sanitária elevou a proporção de domicílios sem nenhuma renda do trabalho no Brasil. O percentual pulou de 25% no primeiro trimestre de 2020 para 29,3% no mesmo intervalo de 2021. Essa diferença reforça a avaliação de que está sendo lenta a recuperação do nível de ocupação entre as famílias de renda mais baixa a patamares anteriores à pandemia, diz o IPEA em nota. Segundo a pesquisa, a faixa etária mais afetada pela piora da crise sanitária foi a dos jovens adultos, 25 a 35 anos, com queda de 7,73% nos rendimentos efetivos entre janeiro e março. A renda dos trabalhadores com 60 anos ou mais, por outro lado, cresceu 7,06%, influenciada principalmente pela alta proporção de trabalhadores por conta própria nessa faixa etária. Já em relação à escolaridade, os rendimentos recuaram para todas as categorias, com destaque negativo para os trabalhadores que completaram o ensino médio, menos 8,37%. No recorde por sexo, os homens tiveram queda de 4,71% na renda. Entre as mulheres, houve alta de 1,33%. Segundo Carvalho, o nível de empregos formais é maior entre os homens no país. E no primeiro trimestre, renda efetiva caiu 3,6% nos vínculos de trabalho com carteira assinada. Isso, diz o pesquisador, ajuda a entender a diferença em relação às trabalhadoras. Na visão de Carvalho, a recuperação da renda depende do avanço da vacinação contra a Covid-19 nos próximos meses. A imunização é considerada necessária para reduzir restrições a setores como o de serviços, o maior empregador do país. Em termos de renda, pelo menos no segundo semestre, a gente espera um cenário bastante semelhante ao do primeiro. Uma recuperação pode ser demonstrada a partir do terceiro trimestre, com o avanço da vacinação, afirma o pesquisador. Entre janeiro e março, a taxa de desemprego chegou a 14,7% no país. A marca representa recorde na série histórica do IBGE, iniciada em 2012. O total de desempregados alcançou a marca de 14,8 milhões de pessoas, outra máxima da pesquisa.
Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa, 7 horas 29 minutos, em Poções da Bahia. Bom dia, 7h29, Céu Rural, em cima da notícia. Olha, a informação agora é a seguinte: ex-prefeito de Aiquara é condenado a devolver mais de R$95 mil aos cofres públicos. É o ex-prefeito da cidade de Aiquara, no Médio Rio de Contas, foi condenado nesta quarta-feira, dia 16, pelo Tribunal de Contas do Estado da Bahia, TCE-BA. O órgão quer que o gestor devolva R$ 95,3 mil aos cofres públicos após serem identificadas irregularidades na aplicação dos recursos repassados. O órgão desaprovou a prestação de contas do convênio 236/2014 e condenou Oséias Rebouças de Jesus à devolução, e ele também foi multado em R$ 2.000. O convênio firmado pela Prefeitura de Aiquara com a Companhia de Desenvolvimento Urbano do Estado da Bahia, CONDER, teve como objeto a execução de serviços visando a pavimentação de vias em paralelepípedo com drenagem superficial. A Prefeitura de Aiquara também foi condenada a devolver a quantia de R$ 1.777,06 relativa à não devolução do saldo do convênio em conta corrente. O detalhe é que ainda cabe recurso da decisão. 7 horas 31 minutos, agora 7h31. Hora do intervalo, na volta você confere aqui novos cursos gratuitos. São ofertados na área de tecnologia. Saiba como se inscrever daqui a pouquinho aqui no Rural em Cima da Notícia. E remédio da Pfizer reduz em 37% o risco de morte por Covid-19, revela estudo feito no Brasil. Exatamente, 7 horas 31 minutos, intervalo, e a gente volta já. Agradecer aqui a Rose Alves, também já está ligada, e a Nilza Moura. Valeu, gente, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Inclusive a Rose manda aqui um bom dia, né? Um bom dia para mim. Valeu, Rose, bom dia para você, para todos da família aí, obrigado pela sintonia. A Nilza Moura curtiu a gente aqui, e o Antônio Pierre da Paixão Júnior também está mandando aqui um bom dia Antônio, obrigado pela sintonia. 7h32, o intervalo, e a gente volta já, segura aí. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$ 21 mil, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Atenção, atenção! Mensagem importante: todos contra o coronavírus! Todos contra o coronavírus! Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso.
Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Web Rádio CJ.net e Web Rádio Rural FM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. Atenção, vende-se um sobrado no Alto do Recreio, Rua Antoniel Monteiro Costa, número 309. Casa de baixo toda pronta, casa de cima só faltando acabamento por dentro. Casa com 5 cômodos, sendo 3 dormitórios, uma sala, uma cozinha, 2 banheiros, 2 áreas de serviço, uma garagem para 3 carros e quintal, medindo 250 metros toda a área, sendo 10 por 25. Interessados em comprar, devem procurar o senhor José ou ligar 77-98883-3565, 77-98883-3565. Carlito Júnior. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. De volta, são 7 horas 36 minutos, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h36, esse é Rural. Em cima da notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a cachulinha de Poções em web rádio conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo, a parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. Deixa eu agradecer aqui a Daniela Souza, também já está ligada. Valeu, Daniela, obrigado pela sintonia. Vá curtindo e compartilhando a gente aí no Facebook. Web Rádio CJ.net, a gasolina de Poções em web rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. Rural, a amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. Detalhe que hoje não deu para fazer a conexão, mas amanhã estaremos de volta aqui juntos também. Carlito Júnior. E também ele. Adevaldo Figueiredo. Tamo juntos, porém separados, cada quem na sua residência. Eu aqui no Primavera, seu Adevaldo. Ou melhor, eu aqui no Bela Vista, né? Seu Adevaldo lá no Primavera. É, seu Adevaldo já mandou a informação dele, né? Mas ele teve que dar uma saidinha aí, não foi possível fazer a conexão. CJ Rural, mas amanhã tá tudo normal, tá? Mas seu Devaldo participa daqui a pouquinho no Rural em cima da notícia. 7 horas 38 minutos, agora 7h38. Sequência aqui do nosso programa. É, a informação agora é a seguinte: às 7h38, olha, novos cursos gratuitos são ofertados na área de tecnologia. É, tem essa informação em áudio e você confere agora. Às 7h38. Vamos lá. Novos cursos gratuitos são ofertados na área de tecnologia. Saiba como se inscrever. Após o lançamento do Programa E, uma parceria do Governo do Estado através da Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação, SECT, e a Startup Digital Innovation One, DIO, que abriu 10 mil vagas em cursos de tecnologia, 4 novos módulos na área de programação passam a ser ofertados a partir desta quarta-feira, dia 16. As novas formações estão voltadas para o nível iniciante. São elas: Conceitos e Melhores Práticas com Banco de Dados Postgres SQL, Modelando um Banco de Dados com SQL Server, MySQL Trabalhando com Tabelas e MYSQL Explorando Relacionamento com Workbench. Além disso, outros cursos em nível avançado para quem já tem experiência na área e deseja receber capacitação profissional também estão disponíveis.
As inscrições são gratuitas e estão disponíveis no site da SECT até o dia 30 de junho. Para a secretária da SECT, Adélia Pinheiro, as novas aulas chegaram em um momento oportuno. Prestes a completar 2 semanas desde o seu lançamento, o programa E já possui mais de 4 mil inscritos. Além dos cursos ofertados em sua estreia, como HTML e CSS, JavaScript, bancos de dados, entre outros, foram acrescentadas essas novas formações, com o intuito de fortalecer as carreiras de desenvolvedores e programadores na Bahia, a fim de preencher a demanda deste mercado. É importante entrar no nosso site e fazer logo sua inscrição para garantir uma das vagas, declarou a secretária. O head de parcerias da Digital Innovation One, Vitor Aruo, acredita que esses novos cursos são extremamente importantes para quem quer seguir carreira na área de TIC, Tecnologia da Informação e Comunicação. Os cursos de Postgres SQL, MySQL e SQL Server vão servir como primeiros passos para novos desenvolvedores começarem a se aprofundar em bancos de dados, trazendo uma abordagem simples e com as melhores práticas no mercado de tecnologia. Para quem está iniciando uma carreira nesse setor, é uma forma de começar a se desenvolver ainda mais em uma área que cresce exponencialmente a cada ano e possui ótimas oportunidades de contratação. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta, a hora certa, são 7:41, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7:41, esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio cj.net, a caixolinha de Poções em web rádio. Muito bem, então tá aí, para se inscrever é no site da SECT, né? SECT, S-E-C-T-I. Até o dia 30 de junho, portanto, aí, esses novos cursos gratuitos ofertados na área de tecnologia. Você pode se inscrever aí no site da SECT até o dia 30 de junho, se você se interessou aí, tá? Dado o recado, 7:41, agora 7:41. E o Tony do Feijão lança aí chácaras de 1.000 metros quadrados, 20x50, 7:42 agora, já pulou, tá? Falei o quê? Não, Tony do Feijão lança chácaras aí de 1.000 metros quadrados, 20x50, por apenas R$21.000, com água para irrigação, ali na beira da pista Poções Morrinho. Se interessou? Então ligue 77981164010, fale com Tony do Feijão, ou 77999003456, fale com Ademildo, escritório de vendas na sede lá em Morrinhos. Continua a venda de uma casa na rua Tibério de Esquivel 69, bairro Primavera. Excelente preço, rua calçada, sala, cozinha, 2 quartos, 2 banheiros. Ótima localização. Interessados, procurar a proprietária no local ou falar comigo aqui no 77981357220. É o WhatsApp também, eu vou dar mais informações. Dado o recado, a promoção lá da Loja Explosão e Érica Bijuterias do Ring Light continua, ainda tem Ring Light na promoção. O Ring Light grande 10 polegadas por apenas R$ 149,00. Dá uma passadinha lá para conferir. Dado o recado, 7:43, agora sim mais informações, dá tempo, vamos lá. Olha, remédio da Pfizer reduz em 37% o risco de morte por Covid-19, revela estudo feito aqui no Brasil. A reportagem da Mônica Bergamo, da Folha Press, estava também ontem já no Bahia Notícias e você confere também aqui no Rural, em cima da notícia, essa informação, às 7:43. Remédio da Pfizer reduz em 37% o risco de morte por Covid, revela estudo feito no Brasil. Uma pesquisa realizada pelo Instituto Israelita de Ensino e Pesquisa vinculado ao Hospital Israelita Albert Einstein revela que a administração do medicamento tofacitinib reduz em 37% o risco de morte e de falência respiratória em pacientes hospitalizados por causa da Covid. Comercializado como Xeljanz,
O medicamento atualmente é indicado para o tratamento de artrite reumatoide, artrite psoriásica e retocolite ulcerativa. O estudo desenvolvido pelo Einstein, em parceria com a Pfizer, farmacêutica que produz o tofacilitinib, foi realizado em um grupo de 289 pacientes adultos internados em 15 centros de tratamento especializados por todo o país. Os resultados demonstraram menor incidência de óbitos ou falência respiratória por causa do novo coronavírus entre pacientes que receberam o fármaco, 18,1%, em comparação aos que receberam o placebo, 29%. A pesquisa observou os participantes pelo período de 28 dias e administrou o tofacilitinib por via oral. Considerado padrão ouro, randomizado, duplo cego e com grupo controle, o estudo foi publicado nesta quarta-feira, dia 16, na revista médica The New England Journal of Medicine, uma das mais prestigiadas internacionalmente. Ele foi realizado no Brasil pela Academy Research Organization, ARO, do Einstein, em parceria com a Pfizer Global. O médico e coordenador do estudo, Otávio Bervagem, afirma que o tofacilitinib foi administrado no segundo estágio da evolução da Covid. Ele sucede a manifestação dos primeiros sintomas e ocorre quando o sistema imunológico começa a produzir uma resposta inflamatória exacerbada. É neste ponto em que os órgãos como o pulmão e os rins são lesionados. O sistema imune é ativado ao entrar em contato com o vírus. Só que em alguns pacientes, essa ativação vai além da conta. É aí que a gente tem uma tempestade inflamatória, explica Bervagem. O tofacilitinib age modulando o seu sistema imunológico para prevenir que você faça essa tempestade. Se usado no momento apropriado, ele evita a lesão do pulmão, mas principalmente a falência respiratória, quando há necessidade de ventilação mecânica. O médico destaca que o medicamento foi usado apenas após a internação dos pacientes e que todos os participantes haviam recebido o diagnóstico de infecção pelo coronavírus por meio do RT-PCR e apresentavam pneumonia em decorrência da Covid, identificada em exames de imagem. Os testes com o tofacitinib foram conciliados com corticoides, ou seja, não interferiram no tratamento padrão já adotado pelos hospitais em combate à doença. Os eventos adversos observados naqueles que receberam o medicamento foram similares aos dos pacientes que tomaram placebo, o que faz com que seu uso seja considerado seguro pelos pesquisadores. Não é cura, não é bala de prata, não é o que vai resolver tudo. Soluções mágicas não encontram respaldo na ciência, mas 37% de redução no contexto que a gente está é muito importante, comemora o médico Otávio Bervagem. É um paciente que sai mais cedo do hospital, uma família que não perde um ente, é um leito de UTI desocupado, um paciente que pode ser devolvido para a sociedade recuperado. Bervagem destaca que o estudo não avaliou a resposta do tofacilitinib em casos leves ou graves. Essas outras perguntas precisariam de um tamanho de amostra, número de pacientes estudados, diferente. É muito bem-vindo que outros grupos façam esses testes. O Xeljanz é considerado um medicamento de alto custo e é disponibilizado pelo SUS. A Pfizer não abre valores, mas ele pode ser encontrado em farmácias por preços superiores a R$5.000. 7:48. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, conferindo a hora certa, 7:48 em Poções da Bahia. Bom dia, 7:48, esse é o Rural em cima da notícia. Hora do intervalo, na volta você confere aqui, Jequié. Passageira de ônibus é presa com 35 quilos de maconha em mala. É a notícia que o seu Devaldo traz já já. Fraterno Justiça Federal concede liberdade para casal de ex-prefeitos Robério e Cláudia. Vamos falar também de esporte já já. Agradecer aqui a Mana Marise Santos, está ligada aí. Valeu, Mana. Obrigado pela sintonia. Tudo bem por aí?
Aqui tá tudo bem, tá tudo certo. O intervalo e a gente volta já para o último bloco do Rural em Cima da Notícia. Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Meu Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. 4 pães por R$1. Lava-louça IP, R$1,89. Creme dental Sorriso 70 gramas, R$1,98. Sabão pó assim 500 gramas, R$3,90. Café Losango, R$3,49. Creme Canechon, R$5,90. Biscoito Maisena Mabel, R$3,79. Feijão Novo Super, R$6,89. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000. Com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431 5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus 3431 5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções.
Mantenha seu sorriso, cuide da sua saúde bucal em Poções Valcop, Centro Odontológico do Povo. Aqui você encontra profissionais formados, excelente estrutura física e tecnológica, onde você pode realizar seu tratamento de cirurgia, canal, próteses dentárias, implantes, restaurações, extrações, limpeza, clareamento, aparelhos fixos e móveis. Parcelamos seu tratamento nos cartões Visa, Hiper e Mastercard. COP, Centro Odontológico do Povo, localizado na Avenida Cônego Piton, número 100, Poções. Telefone 3431-1710. Agende agora mesmo uma consulta. Invista em você. Consulte um cirurgião dentista. Carlito Júnior. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, de volta, 7 horas e 55 minutos, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h55, esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a cachorrinha de Poções em web rádio. Estamos também no Facebook Carlito Locutor, em alguns grupos também no Face, na minha página lá no Face também, a página Bela Vista Carro de Som. E daqui a pouquinho você confere também lá no canal Carlito B. Santos no YouTube. Confere lá, dá um joinha, se inscreve no canal, dá uma força lá, tá? Inclusive tem promoção por lá, confere lá para você saber como participar. Desde segunda-feira que está rolando a promoção lá no canal. 7 horas e 55 minutos agora. 7h55, vamos então às últimas informações. É hora de acionar o senhor Evaldo Figueiredo. Ele traz a seguinte informação: Jequié, passageira de ônibus é presa com 35 quilos de maconha em mala. Já está no ponto aí, seu Devaldo Figueiredo, trazendo então a informação. Bom dia! Bom dia, Carlito Júnior, bom dia Rádio Rural, bom dia CJ.net, bom dia Poções, bom dia Bahia, né? O povo, nossos ouvintes que está conectadinho com a gente em todo o Brasil. Nesta quarta-feira, dia 16, policiais rodoviários federais apreenderam 35 quilos de maconha em um ônibus de transporte interestadual de passageiros que fazia linha São Paulo versus Aurora no Ceará, viu? O flagrante ocorreu no quilômetro 677 da BR-116 trecho do município de Jequié. Ao realizar a abordagem ao ônibus e fiscalizar os compartimentos de bagagem, os policiais encontraram uma mala e uma mochila contendo 52 tabletes de maconha, totalizando 35 quilos. Da droga, né? Os policiais identificaram uma mulher como proprietária das bagagens. E questionada, ela informou que recebeu a droga em um hotel na cidade de Aracaju, Sergipe, e iria transportá-lo até Vitória da Conquista, onde realizaria a entrega. Ainda disse ainda que ela recebeu R$1.000 pelo serviço. A mulher foi presa pelo crime de tráfico de droga e revelada como com a droga apreendida para a delegacia. Claro, foi encaminhada para lá, para a delegacia de polícia civil de Jequié, aonde o delegado, vai fazer a lavratura do flagrante e demais procedimentos cabíveis. Doutor, carrega no inquérito, carrega nos procedimentos que é para estar pilantra apodrecer atrás das grades. Se não quiser prender, você manda pra cá, que aqui em Poções nós temos a lei Adevaldo Figueiredo, mais conhecida como a lei do fumacê. É uma lei que funciona muito bem. Você não vai gastar dinheiro com comida pra vagabundo aí dentro da cadeia, não precisa de remédio, nada. É só trazer pra cá, que traz a maconha tudo junto, qualquer tipo de droga que tiver por aí, traz tudo. Nós vamos botar ela sentada, que tem o Maracanã, tá? O Maracanã, pra quem não conhece, é um círculo, viu? É uma valeta em círculo. Aí a gente bota a cadeirinha pro cara sentar ali à vontade, confortavelmente, e a maconha ou a qualquer outro tipo de droga vai ser queimada dentro da valeta, né, em círculo. Então aquela fumaça, é claro, é toda tragada pelo vagabundo ou as vagabundas, enche as ventas de fumaça. A gente coloca de manhã, por volta das 6 horas, joga um pouco de água, que é pra fumaçar bastante, que é claro, e quando for às 18 horas, 12 horas de fumaça na venta, aí é liberado, tá certo? Muito bom demais. Uma coisa eu lhe garanto, nunca mais essa mequetrefa vai querer transportar maconha para lugar nenhum. Valeu, Carlito Júnior, bom dia, um bom trabalho.
Muito bem, seu Devaldo Figueiredo aí trazendo as informações. Ele volta então amanhã com mais informações aqui no Rural, em cima da notícia. E a Fraternos, né, a Justiça Federal concede liberdade para casal de ex-prefeitos de ex-prefeitos Robério e Cláudia, né? Os ex-prefeitos de Porto Seguro e Onápolis, Cláudio Oliveira e Robério Oliveira, tiveram pedido de liberdade concedidos pela Polícia Federal nesta quarta-feira, dia 16. O casal foi preso na terça-feira, dia 15, alvos de um mandado de prisão preventiva. A fiança fixada foi de R$100 mil para cada acusado. A decisão impõe que os acusados sejam proibidos de manter contato por quaisquer meios de comunicação com os demais indiciados, salvo familiares, porventura, também investigados no processo. Além disso, ficam proibidos de se ausentar do município de residência por mais de 8 dias consecutivos, salvo prévia autorização do juiz, e de frequentar os locais onde funcionem as administrações dos municípios de Eunápolis, Porto Seguro e Santa Cruz Cabrália, todos do estado da Bahia, onde supostamente os fatos teriam ocorrido. Então tá aí, Justiça liberou os ex-prefeitos de Porto Seguro e Eunápolis, Cláudio Oliveira e Robério Oliveira. Muito bem, 8 horas em ponto, mas eu falei que falava de esporte, então vamos fechar aí com esporte. Começando aqui com a Copa do Brasil, que teve o jogo Flamengo e Coritiba ontem, né? Dia 16, o Flamengo venceu por 2-1. Já tinha vencido o primeiro jogo 1-0, então segue aí na Copa do Brasil o Flamengo. No outro jogo de ontem... Não teve outro jogo ontem, foi só esse isolado aí, né? Que fechou aí essa terceira fase da Copa do Brasil. Muito bem, próxima fase ainda serão definidos aí os jogos, vai para o sorteio e tal. Assim que sair o sorteio, a gente fala os próximos jogos aí. 8-1 exatamente, mas vamos falar também da Série A, que teve jogos ontem, né? Quarta rodada, com alguns jogos ontem, dia 16. O São Paulo ficou no empate com o Chapecoense 1-1. O Internacional perdeu em casa, Internacional 0. Atlético Mineiro 1, esse jogo foi no Beira-Rio ontem às 19 horas. O Corinthians também perdeu em casa, Corinthians 1, Bragantino 2, foi o placar do jogo. O Palmeiras venceu fora de casa, Juventude 0, Palmeiras 3, esse jogo foi ontem às 21h30 no Alberto Jaconi. E hoje, dia 17, tem Ceará e Bahia no Castelão às 16 horas. Tem também América Mineiro e Cuiabá, Fluminense e Santos, Sport e Grêmio, Atlético Goianiense e Fortaleza, e o jogo Atlético Paranaense e Flamengo na Arena da Baixada ainda não tem data, portanto, para acontecer. A quarta rodada aí do Campeonato Brasileiro. A liderança ainda é do Fortaleza, 9, segundo Atlético Paranaense, 9, terceiro agora Atlético Mineiro também com 9, quarto Bragantino com 8. Zona de rebaixamento tem Cuiabá, Sport e Grêmio e América Mineiro. Muito bem, já na Série B, jogos de ontem, quarta, dia 16, Remo 0, Vitória também 0, Operário 1, Sampaio Correia 0, Vasco 0, Avaí 2 e Ponte Preta 0, Cruzeiro 1, foram jogos de ontem, dia 16, da Série B. Hoje tem Londrina e Botafogo às 19 horas e o jogo Brusque e Coritiba no Augusto Bauer ainda não tem data definida. São os jogos aí da quarta rodada. A liderança da Série B é do Náutico com 12, seguido do Brusque, segundo com 9, terceiro Goiás com 8, quarto Botafogo com 7. Zona de rebaixamento da Série B, Londrina, Brasil de Pelotas, CSA e Ponte Preta. 8 horas 3 minutos, fiquei devendo aí as séries C e D. Falo amanhã então aqui no programa Rural, em cima da notícia. Beleza? Agradecer aqui ao Celso Filho, viu a gente aqui também, meu amigo e irmão Vanderlei Alcântara, também ligado, último a acessar aqui, minha amiga Geni Santos, aqui de Poções, mandou bom dia Geni, obrigado pela sintonia. Flávia Fagundes também, curtiu a gente aí, valeu Flávia, obrigado pela sintonia, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. 8 horas 3 minutos aqui na CJ.net, segue a nossa programação. Daqui a pouquinho tem notícias curtas no Rádios News e dentro de Tudo Um Pouco, hoje tem notícias de esporte.
Muito bem, um abraço a todos e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Todos contra o coronavírus! Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação? Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Web Rádio CJ.net e Web Rádio Rural FM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. Atenção, vende-se um sobrado no Alto do Recreio. Rua Antoniel Monteiro Costa, número 309. Casa de baixo toda pronta, casa de cima só faltando acabamento por dentro. Casa com 5 cômodos, sendo 3 dormitórios, uma sala, uma cozinha, 2 banheiros, 2 áreas de serviço, uma garagem para 3 carros e quintal, medindo 250 metros toda a área, sendo 10 por 25. Interessados em comprar, devem procurar o senhor José ou ligar 77-988-83-3565, 77-988-83-3565.